bruxismo é tratado com placa miorelaxante e medicação? Isso é o que muitos pacientes pensam. Na verdade, o bruxismo ele não é tratado apenas com a placa miorelaxante e a medicação. Deve ser tratado com várias terapias combinadas. Uma delas é a compressa de água quente para relaxar a musculatura. A gente pode combinar também o tratamento com massagem com óleos essenciais, como de lavanda, a placa miorelaxante com material duro e resistente para proteção dos seus dentes e relaxamento da musculatura. O Botox, ele também pode ser associado para travamento da musculatura e relaxamento da sua mordida. Associando todas essas terapias, a gente evita que os seus dentes fiquem desgastados, que você sinta dores musculares na face, dores de cabeça, cansaço na musculatura. Se você tem alguma dessas queixas, já me manda uma mensagem aqui no direct.